Fala, gente, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul. Meus caros, gostaram da apresentação? Olha só, eu quero te mostrar essa casa. Ela tem um projeto diferente, é uma casa com arquitetura diferenciada, um projeto diferente. Eu estou aqui nos fundos dela, vou começar aqui pelos fundos dela, porque aqui nos fundos dela nós temos uma bela vista para o lago, diretamente no nosso espaço gourmet. Olha só, o terreno dela é na beira do lago, são 350 metros de área construída, 380 de terreno. Aqui então é o nosso espaço gourmet. Olha só, desde os materiais até a arquitetura dela é diferenciada. Olha só, aqui é a área de serviço, gente, onde a gente vai olhar por dentro. Ela acessa esse cantinho aqui, ó. E esse cantinho faz parte da fachada do lateral, conforme você viu na introdução do vídeo. Tudo de concreto aparente, olha. Vista para o lago, fundos norte. Norte é o sol da manhã, o melhor sol que tem na praia. Pega bastante, então, claridade, visibilidade. Abertura de PVC, automatizadas, PVC preto. Aqui é a nossa churrasqueira, revestida em São Gabriel preto. Ó. Vamos entrar nesse imóvel comigo? Vamos lá? Olha só. Então aqui, meus caros, ó. Aqui então é a cozinha já. Atrás de mim o espaço gourmet, mas aqui é a cozinha de serviço. Toda ripadinha aqui, ó. Um granito, esse aqui é o cinza corumbá. A nossa churrasqueira tá ali, guardadinha. Aliás, aqui não é churrasqueira. A churrasqueira tá lá atrás do espaço gourmet. Aqui é a nossa geladeira e aqui é a nossa torre quente e fria. Vertical, olha só, armários, aqui mais armários também. Aqui, meu caro, ó, temos um vazado aqui de ferro, olha que bacana, ó. Aqui ilhazinha pronta para você colocar o seu cooktop, aqui a pia, torneira mano comando. Aqui que eu falei para vocês, ó, aqui acessa a área de serviço lá fora. Vamos te mostrar mais? Vem cá comigo, vamos lá. Olha só, lareira, estilo italiano, aberta para os dois lados. Aqui uma sala de estar grande, ou pode ser uma sala de jantar, porque tem mais uma sala e eu vou te mostrar. Rebaixamento em gesso, 3D, tá, gente? Olha só, fica com iluminação aqui, fica lindo demais. Todas as aberturas aqui, ó, PVC, abre tudo. Gente, eu só abri a parte de trás, tá entrando um ventinho muito gostoso aqui. Amanhã você abrir tudo aqui atrás de mim, então vai ficar top demais. Olha só, deixa eu fazer uma panorâmica daqui para vocês terem uma ideia.
Então aqui pode ser a sala de jantar ou a segunda estar, porque nós temos mais uma sala aqui, ó. Olha só que diferenciada. Mais essa sala aqui, que na verdade é a porta principal de entrada, com o pé direito alto. Olha que diferenciada. Legal, né? Olha só, meus caros, muito espaço aqui embaixo. Bem diferenciado mesmo essa casa. Vamos lá, eu quero te mostrar mais dela agora. Aqui é o nosso lavabo. Dá uma olhada aí. Olha só. Travertino, uma cuba, torneira mano comando. Aqui, gente, ó. Isso aqui parece papel de parede, mas não é. É um piso que imita uma madeira 3D. Bem bacana, né? Vou te mostrar agora, aqui embaixo, a suíte térrea. A nossa suíte do vovô, vamos dizer assim, né? Olha só. Acabei de entrar nela aqui, hein? Grande, espaçosa, cabe uma cama de casal, guarda-roupa, tranquilamente, tem um cortineiro, tem espera para split, aqui é o banheiro dela, ó, dá uma olhada aí, prontinho, isso ali também, gente, ó, isso aqui também é um azulejo que imita, né, os detalhes de flor ali com nicho, ó, aqui é o nosso box, prontinho para água quente, abertura automatizada também, projeto bem diferente, né, tá acostumado a ver aquelas casas tudo aberto, tudo integrado. Essa aqui é um projeto diferente. Tem gente que gosta desse estilo aqui, tem gente que gosta do outro estilo, né? Então tá aí a casa que pode ser sua, do seu gosto, do seu estilo. Essa casa decorada vai ficar linda demais, meus caros. Se você precisar, nós temos decoradoras, arquitetas que trabalham conosco, que podem te auxiliar no seu imóvel. Tanto aqui na compra, na praia, como em todo lugar, como em todo o Brasil, tá bom? Você pode estar nos solicitando aí. Vamos subir então. Olha só, gente. O tamanho dessa sala de estar aqui. O tamanho desse mezanino. Olha só que legal. Muito espaço aqui. Olha que terração linda que a gente tem aqui, ó. Olha só que diferente. Mostrar ele aqui. Ó, esse aqui é o condomínio Capão Ilhas Resort, tá, gente? É o condomínio que é a bola da vez hoje. Tem muita gente vindo pra cá. Os terrenos já estão se acabando. Já acabaram algumas quadras, os terrenos. E tem poucos à venda. Olha que terraço lindo. Todo de concreto aparente. Porcelanato que imita concreto aparente. Aqui é madeira, gente, ó. Deixa eu mostrar. Ó. Madeira linda. Que mezaninão. Ou que terraço grande para você sentar aqui, finalzinho da tarde, tomar o chimarrão. Você que é gaúcho, gosta de chimarrão. Olha só, então temos esse mezanino grande aqui. Temos uma suíte lá embaixo e mais três aqui em cima. Quero te mostrar elas agora. Vamos lá. Acessando então aqui a da esquerda. Um belo dormitório, também todo rebaixado em gesso, espera para split. Aqui o banheiro dela. Bacana, né? Aqui, gente, ó, a gente tem também, em todas as aberturas, nós temos a telinha de mosquiteiro, ó. Todas elas, tá bom? Vou fechar aqui para não bater. Essa então é a primeira suíte aqui de cima, a segunda suíte da casa. Aqui é a segunda suíte aqui de cima. Olha que diferenciado. E aqui tem um detalhe, meus caros, eu quero te mostrar. Ela tem uma claraboia lá em cima, ó. Não sei se você vai conseguir ver. E tem um detalhe, tá, gente? Eu posso abrir ela com controle. Ó. Tá abrindo a nossa janelinha lá. Iluminação e ventilação natural. Vou fechar ela aqui. E vamos continuar então o nosso tour. Vamos lá? Vem comigo, chega aí. Olha só, então aqui é o segundo dormitório, a segunda suíte aqui de cima. Espera para split, duas janelas, apesar de não ser muito grande, mas são duas, as duas com controle também, tá bom, gente? Vamos agora acessar a suíte principal. Vem cá comigo, eu quero te mostrar. Vamos entrar aqui nela. Olha só que linda. Bastante luz natural. Posição solar norte. Olha só
muito espaço aqui, rebaixamento em gesso, espera para split, ali, abre tudo aquilo ali. Aqui tem uma sacadinha que eu já vou te mostrar. Vou te mostrar o banheiro aqui. Olha que diferenciado, gente, esse banheiro. Olha o tamanho, vamos entrar aqui, olha o tamanho dos nichos, grande. O porcelanato que imita madeira. Aqui para dois chuveiros, quer dizer, para um chuveiro, água quente e fria. Aqui a parte do vaso, box, aqui foi botado uma treliça de madeira e uma cuba. E o detalhe dessa suíte aqui, gente, o diferencial dela aqui na casa, é que ela tem essas aberturas aqui, ó, que dá bastante luminosidade. E tem essa sacadinha aqui que você pode estar vindo aqui para contemplar a vista para o lago. Olha só que diferente a vista. Meus caros, a casa está à venda. Se você tem interesse, chama aí. Ela está com uma condição facilitada de comprar. O proprietário estuda imóvel, estuda parcelamento. Chame aí agora mesmo um de nossos corretores. Ou me contate eu mesmo. Posso vir aqui pessoalmente e mostrar essa casa se você quiser. Tá bom, gente? Muito obrigado por assistir até aqui. Te agradeço de coração. Que você possa ter um ótimo dia, uma excelente semana aí. Bastante prosperidade, saúde e paz no coração. Um abraço, meus queridos, e até o próximo vídeo. Tchau!